Boas malta, daqui Fred da Technologic com mais um gameplay de The Order. A Rani de Jahanzi. Volto a surpreendê-lo, cavaleiro. A famosa rainha guerreira que lutou contra o nosso exército na Índia. Os nossos generais deram-na como morte em Gwalior. Os nossos generais deram-na como morte em Gwalior. Então, repetiu a cena duas vezes. Subestimada por idiotas. Quantos cabrõezinhos apanhávamos? Quantos cabrõezinhos? Nenhuma morte confirmada. O tenente disse que um deles parecia muito frio antes de se ligar, mas não sabe mais nada. Espera, ainda estão à volta? Ah! Será que era para vir mesmo nas calmas? Tranquilo, tranquilo. O que é que se passa então? Ali! A carga está a ser embarcada. Esta carga maldita não pode deixar este local. Rápido! Isto não é muito rápido cá para mim. A saída é por aqui. A saída é por aqui. Ok. Pagavam mais. Ok, vamos embora. Então, na espera do quê? Rápido e depois. Sabem abrir portas, queres ver? Devin, preciso que vais guardar as vias de evacuação. Rani, eu devia escoltar-te. É meu dever proteger-te. Devin, é uma ordem. Para manter as docas seguras? Opa. Então porquê? Estava mal antes de saltares isso. Ok. Estrelas do United India. Opa. Corre, meu! Mas não corre. Conseguiu na mesma. Espetáculo. Já está aqui a roda, babe. Eu dou a manivela. Eu dou a manivela. Enquanto eleva a plataforma. Ah, prestei atenção que eu não estou a ver nada. Nem consigo rodar a câmera. Aqui a ver isto de forjente. Não vai mais do que isto. Ah não? Vamos descobrir uma maneira de ir, não é? Ei, o que se passa aqui? Ajude-me. Vou ver o que há lá dentro. Ah, ok. Já ia saltar ali para o outro lado. Pode ir já por aí ou não? Olá! Temos guardas. Temos de avançar sem barulho. Ok. Quieta então. E lá, é logo para despachar. Estamos ansiosos por isso. O que se passa? Vai à frente? Ui, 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 ui. Está-se quase a partir, não sei se aguenta para ela passar. Consegues? Aí ficou logo a esfregar o sinal na testa. Ui! Oi, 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 oi. Anda cá. Isto foi um bocado arriscado, não, aos seus doidos. É assim, há psychos. É padrão. Grande escalada. Rápido! Mas que intrusos! Oh. Já estamos. Começa. Os intrusos estão aqui! Começa a pipocada! Ih, agora que são elas. Merda. Ok, teste tem quantas balas. Vamos gastar primeiro estas. Depois apanhamos aí. Ai ai ai. Depois apanhamos ali essa sniper. Quem está a mandar isso, meu? Dá para derrubar aquilo ali? Não dá. Homem da companhia a tiro! Uou, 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 quem me está a disparar? Merda! Dá cá esta. Ok, digam-me. Alvo abatido! Como é que a gente vai dar cá do gasolina também, em baixo?
bombeiros, meu. Guarda abatido! Anda, anda. Ui, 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 descarregas isso? Ok, bora. Preciso é de balas, meu. Não há balas para isto, né? Para isto está quieto. Como é que eu vejo as armas? Olha, agora deu-me aqui um bloqueio. Deu-me aqui um grande bloqueio. Será que era aqui na direção? Aí, Zé. Então. Entra essa siga. Ela não vem? Já é rápido. O converso está livre. Temos de avançar. Ok, bora. Podemos chegar ao outro lado vindo por baixo. Por baixo? Onde é que ela está? Por aí? Temos de descer rápido. Podem chegar mais guardas a qualquer momento. Ok. Eu trato desta manivela. Isto é um lança-granadas? Que maluco. É, pia, vá, bora, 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 bora. Pronta? Arma vem aqui comigo, né? Que é algo lança granadas. Se der, ainda manda ali umas pipocas e depois troco. O que se eu vi? Ah, tem que ficar a carregar para baixo. Ok. Pá, que é alguma coisa, né? E outro lança-granadas. Isto vai ser preciso, né? Já estou a ver. Já estou a ver o sistema. Ok, jovem, o que é que tens aqui para mim? É por aqui? É, pois. E agora? Ups. Final. Não dá para passar aqui? Isto é muito alto para saltar. O que é que este buraco está aqui? Isto não dá para fazer nada aqui? Sério? Tem que dar, né? A pessoa é que às vezes não procura logo. Ou prepare-se. Temos de passar por eles. Uou! Uou! Quem é que anda aí? Onde estão vocês? Uou! Este está perto! Uou! Ok. Faz brincadeiras. É, meu! O gajo aí de baixo é um bocado chato, não. Ai, não morreu. Eu vou te dar onde, não. Let's go. Vamos para baixo? Mas, vamos embora, a gente não tem medo deles. Desce. Ui, é preciso descer assim? Isso é muito alto, é. Olha, olha. Ok,
que já tenho. Granada. Estou a recarregar. Carrega, carrega. Alvo abatido. Nice. Cara, como é que foi essa que tu trocaste? Ah, bom, tá bom, tá bom. Como é que ela tá? Vizinha? Bora daí, então não é por aqui. Mas ia fazer o quê? Se calhar não é por aqui, tá tudo assim do barco. Preciso da tua ajuda, tu não digas, não é por aqui. Pelos vistos, não é. O que é que precisas de mim então? Meu Deus! Olha, não me diz nada! Oh, caranças! Tu não é por ali? Por aqui também não? Aqui não consegue saltar isso? Temos armamento com fartura aqui, hein, para apanhar. Contudo, machina esta. Não, vou com esta caçadeira. Vou-me não sei para onde. Ela chamou-me logo, por isso. Por aqui não é, né? Isto é só uma cena de onde eles vêm. Não, afinal é para aqui. Ela estava-me a enganar, meu. Sério? Um belo arsenal de armas. Nada de estranho aqui. A companhia exporta munições para todo o mundo. O que é que temos aqui? Vamos lá buscar a tão. Greater Union. Presidente. Bababá. Doc 4. Ok. O que é que temos mais? Esta parece que vou levar. Tem esta. Qual é que eu tenho? Não, vou ficar com não outra que dispara. Parece estranho que os guardas estejam armados até aos dentes com as armas mais recentes. Estão armados até aos dentes mesmo. Vamos procurar o que me trouxe aqui. Ok, vamos lá ver aqui em cima. Só checar. O que é que temos? Temos mais um quê? Uma foto? Yeah, bem armados mesmo. Right. Vamos embora daqui. Vamos embora daqui, yeah. Quer dizer que ainda vamos ter uma grande guerra pela frente, não? Que isto... Estamos tão armados até os dentes. Por aqui. Nunca mais acaba. O meu sinal. Preparem-se para me cobrir. Esquisito. Ninguém? Vazio. Muito mau sinal. Mau sinal. Para se reagruparem. Temos apenas uma janela de oportunidade até regressarem. Agora, as provas, mulher. Bem. Como desejar. Para que andar? Então, mais depressa. Para onde é para aqui? Simbora. Está tudo aqui à nossa espera, não? Tudo com armas apontadas. Era foda, né? E agora? Inspecione a carga. Procure marcas identificativas nos caixotes. Ok, já sei que marcas é que queres. Os caixotes que procuramos têm a insígnia da companhia nos lados. Sem marcas. Insígnia da companhia que é a cabeça de... Ah não, sou vermelho, agora é que me disse. Já estava aqui. Ei, não. A assumir. Selos vermelhos. Nada. Não há selos vermelhos. Isto é um selo vermelho? Não. Olha ali. É isto. Mas não lhe chego.
Ok, para variar, tem que ser uma aqui em baixo, certo? Aqui está outra. Marcas certas, mas muito alto. Muito alto também. Temos que procurar em baixo então. Está aqui. Encontrei-te. Aqui, deve ser o que procuramos. Ajude-me a baixar este. Pé de cabra. Pé de cabra, se faz favor. O senhor doutor. Veja bem, cavaleiro. Veja o mal que os dois combatemos. Vampiros. What the fuck? Pode ser. Vampiro. Os híbridos estão a consolidar o seu poder. Com a proteção dos Lycans na sua terra, o Hastings e a sua espécie espalham a doença deles. Lord Hastings, não pode ser um deles. Muitos testemunharam as incursões noturnas do seu nobre Lord, predador de mulheres caídas em desgraça. As mortes do estripador. É o que vocês lhe chamam. Como pensa que o assassino continua a escapar à rede do comissário Doyle ainda hoje? Whitechapel tornou-se assim o refeitório deles. Uou. Uou. Oi, sério? Dá-lhe já. Então, mas tem mais caixotes vermelhos. Com o selo vermelho. Não é melhor basar daí? Tu os outros vão acordar também, não? Mais destes há. A porrada deles. Chega para infectar uma cidade. Boa. Tipo Londres, que é pequenino. Yeah. Há mais? Meu Deus. O que é que se passa? Aí o que é que se passa? Só selos vermelhos. Só deles, meu! Ajuda-la a destruir os caixotes. Como é que eu vou destruir os caixotes? Temos de destruir esta carga. Ok, mas como? Encontrei combustível. Boa, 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 boa. Só dá para um agarrar nisso, né? Vá. Desculpa. Arrega aí. Foi deles, meu. Se eu disparo para aí? Ok. Ah, não. Vamos lá aqui ao pé então. Eu ateio este. Prepara outro. Prepara aí outro que este aqui. Vai puxar lume. Opa. Isto vai ser um pequeno inferno aqui. Vai ser aqui uma coisa bonita, vai. Este está pronto. Tudo a arder. Feito. Aqui. Ai, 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 ai. Estava-me a queimar já, pá. Antes. Isto vai arder tudo? No princípio, né? Eu ajudo. Já aqui estou. Olá. Ajude-me a chegar lá acima. Sim, sim, ajudo. O pé. Deixe-me procurar algo para o ajudar. Uhum. Yeah, há uma escada aqui. Esquerda para aqui, né? Todo. Thanks. Thanks. Danka. Oh, minha, vai devagar ainda. Não há problemas. Achei outra lata de combustível. Boa. Que há mais para queimar então? Já sou eu? Não, és tu. Deixa-me apanhar só aqui estas coisinhas do chão, hein? Acho que isto revém tudo aí com esse fogo. Burn, burn, burn. Muito bem, este está pronto a incendiar. Ok, sou incendiário de serviço. Vamos tratar dos que restam. Muito bem. Vá, trate o resto da carga. Eu trato destes aqui. Ok. Estou a
Anda, pá, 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 pá. Mas nada encurralado, vamos lá ter calma. Uou, uou, uou. Isso é que não, isso é que não. Eles não param de vir, meu. Ai, ai, ai. Quantos mais? Já tenho quase balas, maluca. O que é que se faz? Já está? Apanha isto do chão. Tenho que puxar uma isto. Hello. Não, não. Nós temos de ir até lá. Tá bom, então bora. Eu que estava aqui balas, mano. Espera aí. Eu não deixa sair. Damn. Escopeta. Afaste-os, eu incendei os caixotes. Pois, e agora? O que é que eu faço com isto? Daqui ali não dá para fazer nada. Sem tempo. Eu não posso ser mais rápido. Estou só um pouco supressivo. Fica abaixo! Consigo fazer grande coisa aqui se não houver outra arma. E não há, só há estas. Estou tramado. Tenho que aproximar. Estou sob fogo de supressão! Chega lá ou chega? Chega! Espingarda! Isto é uma carabina, não é? Isto está a arder, maluco! Vamos passar daqui! Vamos passar daqui, irmão! Tenho de recargar! Homem da companhia, abatido! Não! Não! Pensei que tinha que avançar, pá, aquilo estava tudo a arder já por cima. Já me tramaram, pá, já me tramaram. Afaste-os, eu incendei os caixotes. Estamos a ficar sem tempo. Eu não posso ser mais rápida. Então agora não vem nenhum. E ela está a pegar. Vais-me apanhar? Já entendi. Que chegas aqui, meu. Não vens nada cá abaixo. Estou a recargar. Opa, opa, vamos embora. Isto agora vai ser mais bem feitinho. Essa granada é que não foi com nada. Olha, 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 olha. Só granadas. Olha outro. Vocês têm quantas granadas, maluco? Uou. O gajo não morre, meu. Não está nada fácil, hein? Aquele sai não morre, não.
morreu? Como é, miúda? Como é que a gente sai daqui? Que nem estou a ver para onde é que a gente... Eu já não tenho balas. Nem estou a ver como é que a gente sai daqui. Bora lá, é agora ou não? Ainda não. Guarda batido. Por favor. Finalmente, meu. Já me estava a dar aqui uma cena nos olhos. Vamos estar a casa aqui dentro, não sério? Oh, com bichês ainda por cima. Vai! Vai, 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 vai! Uou, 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 pau, pau! Nice! Nice, pau! Não sei como é que esse bicho não parte uma porta dessas, mas pronto. Um bichinho desses pequeninos. Está pequeno. E agora é os licãs. Olha, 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 já estou a levar. E ela bazou daqui. Não consigo acertar com isto. Como é que está o Ataro? Fua, sério? Acho que está a ver de onde é que eles vêm, pá. Ok, aqui se calhar é mais fácil. Ou vem de um lado ou vem do outro. Os gajos estão a fugir, é muito bem, irmão. Não! Não consigo acertar em nenhum. Zés, não consigo acertar. Estão um pouco xinhos tirinhos que lhe dei. Aí outro. Oh, oh. Calminha, e as balas a acabar, né? Olha, está aqui uma arma. Ponha isto. Matei-o. São quantos? Nem sei. Manda. E a outra pisgou-se, meu. Nem me ajuda, hein? Licãs, tal. Pisga-te, né? Já são dois. Já são dois? Falta um ainda. Será? Aqui uma porta. Aqui uma porta, ok. Granny, estás aqui? Devi! Que bom ouvir a tua voz. Tira-nos daqui. Não. Ainda não, mas despacha-te, arromba a porta! É para já, Rani! Ah, como é que ela vai arrombar isso? O que é que se passa? O que se passa? Ui, arrombou a porta, sim senhor! Ui, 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 como é que eu vou estrangular este bicho? Olha! Pois, tinha que ser com a ajuda. Oh! Ainda não! Damn! Uou! Acertei-lhe? Isto foi uma cena bada rápida, man! Não percebi bem. Nunca pensei voltar a ver-te, filha. Como nos encontraste? Não há tempo! Vai as lá, vai! As companhia reúnem-se no estaleiro. Temos de fugir. Cavaleiro, não tente o destino. O nosso trabalho é... Já viste tudo o que tinhas a ver?
fazer tudo o que tinhas a fazer, né? Este horror tem de ser dado a conhecer ao Conselho. Cuidado, cavaleiro. A companhia não teria conseguido se não tivesse amigos no governo. Viu nas docas como está lá malta infiltrada. Infiltradas. Se é como diz, então, eu teria suspeitado. A guerra acabou por virar-se contra os Foi bem feito, não suspeitaste nada. Agora usam a United e a Ordem dos Cavaleiros está tudo mafiado. Horror pelo mundo. Tenho de nos ajudar. Sou um cavaleiro. Jurei proteger o reino. Não jurei destruí-lo. Então não confio em ninguém. Adeus, cavaleiro. Gostava de o ter conhecido em circunstâncias diferentes. Onde eu poderei encontrar? Sussurro o meu nome em Whitechapel e eu aparecerei. Sussurro o meu nome em Whitechapel e eu aparecerei. É um espetáculo. Só sussurrar o nome. Parece logo, é? Capítulo 10, confrontos. Depois vamos confrontar. Mas o que é que se passa? A Ordem dos Cavaleiros. Não vi as costas. Eu vi-o em Whitechapel. Pois viste, então. Vou fazer isto e aquilo. Você seguiu-me? Fiquei preocupada consigo. Fugiu como um louco após a batalha na ponte. Não sabe nada. Menos do que nada. Trata-se de uma espécie de infiltração clandestina. É isso que anda a maquinar. Não é o momento. A maquinar. O que é que aconteceu, Gray? Desde que o Mallory foi morto, eu olho para si. O que é que... O que está a ver? Não sei. Um estranho. Alguém em quem já não sei se posso confiar. Seja o que for, por amor de Deus, conte-me. Desta vez não, Isa. Faria melhor em afastar-se de mim. Para seu bem. Vai acontecer merda da grossa. Você! Encontre o General Lafayette e convoque-o para a biblioteca. Vais dar. A ligação chega ao âmago do próprio conselho. A ligação é monstruosa. Uou. Recuso-me a acreditar. Se o Lord Chanceler me permite, eu não posso... Não permitirei. E nada mais dirá sobre essas ridículas suspeitas. Em todos os anos que conheci o seu pai, nunca ouvi tão obstinado. As suas alegações abalam o coração do próprio Império. Receio que ele não aguente outro golpe como o da perda do Mallory. Tudo o que eu tento fazer é ir a Blackwall Yard. Procurar provas? A devastação foi total. Um caso claro de fogo posto, segundo o comissário Doyle. Fogo aparentemente, posto? Um bando de rebeldes foi visto nas docas. Foi tudo muito... Qual é a palavra de que o comissário tanto gosta? Ah, sim. Elementar. E o que pensa disto? Não tenho opinião. Se desejar... Ui, episódio grandinho. Posso tentar persuadir muita o conversa agora. Levar o assunto ao conselho. Sim, então é verdade que temos um traidor no meio de nós. A informação vai chegar aos conspiradores. Traidores aí. Sem dúvida. O que é que propõe? Transpor os muros da United India House a coberto da noite. Qualquer informação que ilumine os eventos dos últimos dias deve certamente encontrar-se lá. Entrar no quartel-general da companhia. Você é feito da mesma fibra do Mallory. Medidas drásticas para circunstâncias drásticas. A sua ajuda seria útil, Alistair. Penso que não é apropriado se o cavaleiro comandante conhece for visto. Conhece bem os caminhos. Vou precisar da sua orientação para avançar nos terrenos da United India House. Se uma conspiração se vier a revelar, o seu testemunho vai ter peso junto do seu pai. Muito bem. Mas se nos vamos infiltrar no complexo, só os dois não chegamos. E se o que diz é verdade, então há pouca gente em que podemos confiar. A minha irmã, Lafayette. Não posso envolvê-los nisto até ter mais provas. Sabe-se quem então, que é. Quem? Que é um traidor. Para nos até pode ser este. Até pode ser este o traidor. Irmão. Irmão, vê se ele não te lixa, mas é. Aproximamos da United India House. Presumo que não vamos entrar pela porta da frente. Não se preocupe. Fiz preparativos para a nossa incursão.
Aceder ao complexo revelou-se um pouco mais difícil do que o planeado. Irmãos de armas! Chegámos. 18 de outubro de 1886. É a entrada das traseiras? Pode dizer isso. Ok, malta. Ficamos por aqui. Até à próxima. Fiquem bem. Abraço.